passado sábado, dia 31 de agosto, no recinto da Senhora das Neves, em Montalegre, foi apresentada a lista de candidatos à Câmara Municipal de Montalegre pela coligação PSD-CDS. Muitos foram os que marcaram presença para apoiar os candidatos. Duarte Gonçalves, candidato à presidência da Câmara, fala sobre a equipa ali apresentada e sobre as suas propostas. Tivemos cá o nosso evento de apresentação da candidatura e das nossas listas à Assembleia Municipal, à Câmara Municipal e à Junta de Freguesia. Quanto à Câmara Municipal, fico contente por poder apresentar ao eleitorado uma equipa renovada, com gente de valor, gente de méritos reconhecidos, gente que toda a gente se revê neles e é uma equipa que as pessoas podem confiar, e isso é importante também para o nosso projeto. Apresento o professor João Luís, que é uma pessoa muito forte no Baixo Barroso e que toda a gente também lá reconhece os seus méritos e o trabalho que teve à frente do centro escolar. Também a doutora, a enfermeira Elsa, também uma pessoa muito conhecida aqui em cima, também por estar à frente da Associação de Pais. O engenheiro Adelino, que continua nestas lides comigo em quarto lugar. Também queremos continuar a apostar na agricultura e na agropecuária. A nossa ideia bandeira vai por aí, e aí também que nós defendemos o nosso interposto comercial agrícola, que sempre defendemos e que agora também juntamos aqui algumas valências, e porque também queremos incentivar a criação aqui de indústrias e fomentar a vinda de indústrias que possam vir a transformar os nossos produtos locais, nomeadamente a nível da carne, de transformação de carne. Portanto, nós estamos aqui com um remake das ideias também novas. A equipa é forte, é renovada, e estou contente por poder apresentar ao eleitorado uma equipa que as pessoas veem nela uma grande credibilidade, tenho a certeza disso. A nível das juntas de freguesia, temos aí candidatos novos, como toda a gente viu, apostamos em pessoas que têm mérito, em pessoas que são capazes de ganhar as eleições, e é isso que nos importa. Foi de onde apresentar listas com pessoas que estão na luta para ganhar. E temos ali pessoas que têm ideias, que querem fazer o melhor, que sabem que podem pela sua terra, e têm uma equipa com elas de pessoas também com muito valor. Estou satisfeito pelo resultado conseguido. Agora está a ponderação do eleitorado dia 29, e estamos confiantes que o eleitorado irá rever isso mesmo que eu estou a dizer, verá essa confiança nas nossas equipas e irá depositar essa confiança em nós. Tivemos então aqui a apresentação dos nossos candidatos. Julgo que mais uma vez nós temos candidatos ao Conselho de Montalegre excelentes. São pessoas que têm provas dadas no Conselho, são pessoas que têm investimentos no Conselho, são pessoas que são empreendedores no Conselho, são pessoas que trabalharam para as pessoas do Conselho e trabalham. Pessoas que estão ligadas há anos e anos ao Conselho. Já agora também pessoas do Conselho, cá temos. Tivemos também no discurso do nosso candidato a presidente, do Dr. Duarte Gonçalves, algumas palavras que eu gostava de sublinhar, sobretudo relativas ao programa, nomeadamente no que concerne a questão dos investimentos feitos pela Câmara de Montalegre no turismo. Foi gasto muito dinheiro, e na minha opinião, bem, pela Câmara no turismo, mas de uma forma completamente descoordenada. No nosso programa temos linhas em que relatam muito bem os erros cometidos pela Câmara e aquilo que deve ser alterado. Refiro-me à descoordenação que há entre o poder local e os agentes turísticos, os hoteleiros, as pessoas, também os agricultores, porque são, penso eu, o futuro turístico também em Montalegre, porque nós temos que englobar tudo, o turismo, a agricultura e os responsáveis locais. Nós temos lá isso muito bem explicado, e é sobretudo nisso que nós vamos trabalhar, e vamos conseguir trabalhar e vamos ter resultados nessa questão. Luís Montenegro, presidente do Grupo Parlamentar do PSD, e Pedro Pimentel, secretário-geral adjunto do PSD, marcaram presença, prestando assim apoio ao candidato à Câmara Municipal de Montalegre e à sua lista. Creio que, em primeiro lugar, nas eleições autárquicas, aquilo que os eleitores devem decidir é quem é o melhor líder para a Câmara Municipal, para o município, qual é a equipa que oferece mais confiança para cumprir um projeto, e, portanto, são estas três escolhas, o líder, a equipa e o projeto, que são o fundamental das eleições autárquicas.
Mas eu tenho dito pelo país, e disse-o também aqui hoje em Montalegre, que quando os eleitores querem acrescentar a essa sua ponderação também um fator de apreciação da política nacional, o PSD está muito à vontade para poder dizer às pessoas que estamos a tratar de recuperar e de transformar o país, depois de termos chegado há 2 anos atrás pela mão do Partido Socialista, a uma situação de pré-bancarrota, onde o Estado não tinha dinheiro para cumprir as suas funções mais essenciais, pagar salários aos funcionários públicos, pagar as pensões aos reformados, manter o Serviço Nacional de Saúde operante, ter as escolas abertas, os tribunais abertos, os polícias na rua. Era para isso que faltava dinheiro e foi por isso que nós tivemos que pedir dinheiro, fruto da forma como o governo anterior foi gastando os recursos sem promover verdadeiro desenvolvimento e crescimento na nossa sociedade. Nós estamos a passar por um período que é necessariamente doloroso, que tem imposto muitos sacrifícios às pessoas, mas felizmente que 2 anos depois começa a haver sinais positivos que é preciso lembrar. Nós tivemos durante 10 trimestres consecutivos a decair o nosso produto interno bruto e no segundo trimestre deste ano invertemos e, portanto, já estamos a ter crescimento. Nós temos as nossas exportações que são, a nível europeu, aquelas que mais têm crescido. Temos a própria produção industrial, que é também a nível europeu aquela que mais tem crescido neste contexto, e num contexto difícil porque os nossos parceiros europeus também estão a passar por dificuldades. E nós temos um controle orçamental que não estávamos habituados em Portugal e que nos trouxe até aqui. Ainda ontem foram conhecidos dados pela Unidade Técnica de Apoio Orçamental na Assembleia da República, que é uma unidade independente e que atesta precisamente que estamos em condições de cumprir as metas para este ano. Portanto, isto quer dizer que, apesar de todas as dificuldades, nós estamos em condições de poder confiar no nosso país, no nosso povo, na nossa estrutura socioeconómica e podemos dar a volta à situação. É verdade que isto não se resolve de um dia para o outro, ninguém está aqui para vender ilusões nem milagres, mas o caminho é este e é o caminho que nós queremos percorrer para que no futuro aqueles que vierem a seguir a nós não terem a necessidade de ir novamente pedir dinheiro ao exterior e colocar a nossa soberania nas mãos de instituições internacionais. Pois, tive a oportunidade de estar aqui há 4 anos, a apoiar a candidatura também da coligação, e desta vez também. Acho que o Duarte, depois de 4 anos de experiência na Câmara Municipal como variador, tem hoje todas as condições para ser um grande presidente da Câmara Municipal aqui de Montalegre, e foi de facto com esse intuito que aqui vim a Montalegre dar o meu apoio ao Duarte e a toda a sua equipa, e equipas da Junta e da Assembleia Municipal. O candidato à União de Freguesias de Montalegre, Padroso, adianta que o seu programa privilegia a agricultura e a pesca. Primeiro porque sou um homem da terra, sou um homem da área laboral e da área técnica, porque fui encarregado da Câmara durante 35 anos e agora reformado, fazendo parte de um partido que é o Partido Social Democrata, e não me deixaram descansar quando se aperceberam que eu meti a minha reforma, ou que já estava, que a reforma estava praticamente decidida, convidaram-me para este lugar. Eu ponderei, procurei equipa, dando até seguimento à equipa existente que perdeu há 4 anos, e aí estou, candidato. Tendo que Montalegre parou durante muitos anos. Montalegre hoje é um concelho, é uma freguesia completamente despovoada, é uma freguesia com muitos problemas interiormente. O rio Cávado é um rio, se calhar, um dos melhores rios do país, um dos rios mais troteiros do país, e neste momento está na área de Montalegre, está poluído completamente com saneamento doméstico. E esse é um dos primeiros, das minhas propostas que eu proponho para resolver. O meu programa está praticamente feito, vai sair para o público dentro de pouco tempo, e essa é uma das minhas propostas. Depois, além dessas propostas, tenho outras propostas, que é também na área da agricultura. A área da agricultura também penso que foi desativada, não tem neste momento apoios, digamos assim. E eu também tenho opiniões aí muito fortes para que se dê algum desenvolvimento à agricultura. Como líder distrital do PSD, não podia deixar de estar presente. E além disso, sou amigo e conhecido do Duarte há muitos anos. E, portanto, é uma pessoa em que eu acredito, e acho que o partido acredita bem, em Montalegre pode ser uma mais-valia. E essa mais-valia, o que é que reconhece no Duarte Gonçalves para que
efetivamente acredito que seja o próximo Presidente de Câmara de Montalegre? Olhe, tenacidade, perseverança, seriedade, honestidade, competência e além disso é um jovem com muito potencial que tem uma característica que hoje infelizmente escassa no país. É um jovem que acredita nas suas próprias capacidades, com iniciativa própria e capaz de lutar por uma vida melhor. E portanto, se ele conseguir trazer isso para o bem público, para o bem comum, com certeza que será uma mais-valia para Montalegre e irá ganhar as próximas eleições. Eu admito que os eleitores, cada um, enfim, pondera os elementos que acha mais importantes. Eu acho que a maior parte dos eleitores pondera o seu voto nas eleições autárquicas em função da realidade local, e aí nós estamos à vontade. Mas mesmo aqueles que quiserem ponderar também a realidade nacional, não temos medo desse combate, porque apesar das manifestações e apesar do sofrimento e do sacrifício que tem sido imposto aos portugueses, eu acho que lá no seu íntimo a maioria dos portugueses entende que esta é a forma de nós evitarmos ter problemas ainda maiores no futuro. Se estas comunidades locais não tiverem oportunidades de emprego que sejam apelativas, sobretudo para os jovens, que juntamente com os equipamentos lhes possam oferecer boas condições de vida e às suas famílias, os jovens vão continuar a ir ao exterior procurar oportunidades, seja ao exterior no litoral português, seja mesmo fora do país. E com o facto de serem cada vez menos pessoas e cada vez mais envelhecidas, cada vez é mais difícil gerar e captar investimento para que haja precisamente essas oportunidades de desenvolvimento económico. As pessoas sabem muito bem distinguir aquilo que são os interesses, os problemas locais, do que são os problemas nacionais. E nas eleições autárquicas as populações escolhem sobretudo alguém de confiança, equipa que representem os seus interesses e que resolvam os seus problemas e projetos que respondam às suas ansiedades e no fundo às suas preocupações. Eu julgo que as eleições autárquicas do próximo dia 29 de setembro são sobretudo eleições para escolher os melhores candidatos para gerir os interesses das populações locais e o povo português sabe muito bem que assim é. E hoje esteve aqui a dar o seu apoio à candidatura de Duarte Gonçalves. É verdade, o Duarte é um militante do Partido Social Democrata, mas além de mais é um barrosão, um homem de Montalegre muito interessado e muito participativo nos interesses e nos problemas do seu concelho. É a segunda vez que ele se apresenta à população de Montalegre para ser sufragado e para ser escolhido como líder do município. Eu julgo que desta vez tenho essa expectativa e essa confiança que as pessoas de Montalegre o vão escolher para liderar os destinos da Câmara Municipal nos próximos 4 anos. Duarte Gonçalves deixa ainda no ar algumas das propostas que serão apresentadas no programa eleitoral. Em relação ao programa, também fomos já deixando aqui no ar algumas ideias que nós defendemos, são as nossas bandeiras, algumas das bandeiras de sempre, que eu também estou neste projeto, nomeadamente já falei há bocado o interposto comercial agrícola, que queremos criar aqui condições para que os nossos agricultores possam vender os seus produtos. Também a nível do apoio às empresas e à fixação de empresas e ao apoio dos nossos jovens empreendedores que queiram lançar os seus próprios negócios. Queremos aqui fomentar a criação da Associação Comercial Empresarial Local. Isso é importante para também aqui podermos criar mecanismos de apoio a quem quer apostar na sua terra. E também temos aqui aquelas medidas que sempre definimos que seriam, pelo menos, de pôr em prática para tentar um bocado contrariar aqui a desertificação que assola o nosso concelho. Temos o apoio à natalidade, o apoio à fixação de novos residentes, são medidas que transitam do programa anterior e nas quais continuamos a apostar, além de algumas medidas novas, como já que também frisei há bocado no meu discurso, mas são medidas mais de índole sociocultural. Queremos pôr aqui a Semana da Juventude, não é, enquadrada nas festas do concelho, que, entre outras pequenas medidas, mas o nosso programa estará aí para sair e estará aí para o eleitorado também apreciar e verá que também não só temos uma boa equipa e uma forte equipa, como também temos um programa que é aquele que achamos ser o mais adequado para tentar dar aqui ou colocar aqui o conselho no caminho do desenvolvimento e do progresso que nós tanto queremos. Só para um ventos de mudança. É este o título que dá nome à campanha que o PSD-CDS apresenta para unir Montalegre. Uma apresentação que contou com centenas de pessoas na Senhora das Neves, em Montalegre. Algumas presenças a destacar nesta apresentação: Rui Pimentel, secretário-geral adjunto do PSD, Luís Montenegro, presidente do grupo parlamentar do PSD, e o deputado na Assembleia da República pelo PSD, Luís Ramos.